Boa tarde. Boa tarde. Pegar minha. Deixa, é pra deixar. É pra deixar, Rodrigo. Ele não pode pôr. Não, é pra deixar, é pra deixar. Então aí é roubo já. Aí já não é levar preso, aí é roubar. Não, aí ele, o Marquinho falou que é pra deixar levar. Bom, aí o senhor tá falando que é roubo, aí que eu vou guardando aqui, ô. Aí ele liga aqui, o senhor prova lá que foi roubo. É porque eles estão brigando. O senhor prova lá. O seu João, o seu Marquinho falou que é pra deixar levar. Eles vão, vocês vão levar para a delegacia, né? Que é para levar para a delegacia e fazer o boletim de ocorrência. Para a gente fazer as coisas. Eles que determinam. Uhum. Eles que vão determinar. Eu só quero, daqui vocês vão para a delegacia, né? Não, com a gente não vai fazer o que você quer. A gente vai para a prefeitura, que é o procedimento normal. Tá, nós vamos para a prefeitura, da prefeitura, okay. Né? Desce para a delegacia. Aí a gente precisa do nome completo, do CPF. Não vou dar meu nome. Não, pode pegar o meu nome. Tá. À vontade. Seu nome? No final aqui, no lugar de 27 é 3. Aí. E aqui é 27.